Olha só que jantinha maravilhosa do Noah, hein? Fígado, bife de fígado. Ó, o franguinho já tá aqui, eu já tô petiscando. Ai, eu não trouxe. Aqui. Tô passando no... O bife tava aqui. Olha só, galera. Chuchu já tá pronto também. Tomate. Chuchu tá pronto? Pai, Tudo no capricho. vem cá. Tem franguinho aqui, ó, pra petiscar. Franguinho na panela. Vamos lá, galera. Noah, Vem, Noah. vamos jantar, filho. Vem jantar, papai. Ele comeu Olha a o batatinha. tomate ontem, parecendo que ele Dá tava uma batata comendo pra ele. Eu vi, caqui velho. que você dá pra Nossa, ele. você viu como é que ele come tomate? Eu vi. Nossa, ele dá até gosto ver. Tem né? franguinho? Aí, pai, tem franguinho na panela. Vem, Lá Noah. no meu ranchinho, Ah lá. e o filhinho. Oh,